vai morder como você sabe. Mas, cara, e tem uma coisa que eu sempre falo também, é a questão de confiança, né? Mesmo a gente conhecendo os animais, pô, é seu, cara, não dá pra confiar. Não. Entendeu? Não pode pegar confiança no bicho. Ah, não vai morder, não, não vai morder. Não vai morder como você sabe. Então, assim, a galera, às vezes, tem um animal em casa e confia demais, até o cachorro, né? A gente pode até falar sobre isso também, porque aqui em Limeira eu vejo que a galera confia muito nos cachorros soltos por aí. E aí a galera confia demais aí e vai mexer sozinho, cara. Não é um animal pra você mexer sozinho. Cara, cachorro é guia. Ah, mas cachorro não é gente, velho. Você tem que Exatamente. ter, tem que ter controle, velho. Tem que ter controle.